Quando foi isso? Há 25 anos. Recebemos um relatório da polícia do cais que Nick Rados foi encontrado no cais ontem à noite. Alguém o torturou com um charuto. Nick está morto. Acho que está morto por causa daquele dinheiro. Onde faremos a troca? Aqui no meu apartamento. Traga para cá e receberá o dinheiro. Mental. De hoje, dinheiro sangrento. Versão brasileira, Álamo, São Paulo. Está atrasado. É, não é a primeira vez. Dizem que é um investigador particular honesto, Archer. É o que dizem. Estou tentando localizar minha esposa e filha. Deixei as duas numa pequena casa em São Pedro e quando voltei, já não estavam mais lá. Quando foi isso? Há 25 anos. Minha filha ainda não tinha nascido. E agora quero vê-las. Eu vi minha filha outra noite, mas não tive a oportunidade de falar com ela. Nós fomos interrompidos. Agora estou achando que não devia vê-las. Nenhuma delas. Você está bem?